Você está ouvindo pela 98.3 FM, o Jornal da Mix. E manhã de segunda-feira, você ouvinte já sabe, né? É ele por aqui, André Wormsbacher. Bom dia! Bom dia! Tudo bem? Bom dia a todos! Tudo certinho, André? Tudo certinho, que vamos lá. Que coisa boa! Corações e mentes na área para trazer aquela pulguinha atrás da orelha, fazer o povo pensar um pouquinho. Quando o assunto é mecânica quântica, é quase sobre tudo, ou é sobre tudo. É sobre tudo, né? É sobre tudo. É incrível isso, né? Incrível de tudo. Isso. De tudo, tudo ao mesmo tempo. Tudo ao mesmo tempo agora. E o tema que você propõe hoje, André, é o experimento da dupla fenda. Isto é um experimento... Vou tentar explicar, porque eu acho que ninguém no rádio tentou explicar como que funciona isso, porque é difícil, porque é uma coisa mais visual, né? Uhum. Então vamos tentar explicar, vamos ver se o pessoal entende, né? Bom, experimento da dupla fenda, vamos começar um pouquinho, voltar no tempo um pouquinho. Eu vou explicar, vamos didaticamente, vamos com calma, tá? Muita calma nessa Muita hora. Calma. Então assim, pessoal, imaginemos há 3.600 a 4.000 anos atrás, existia um faraó que tentou falar sobre mecânica quântica aqui no planeta, lógico, daquela forma, naquele período, né? E não deu certo. Falou sobre monoteísmo e tal, não deu certo, foi questionado e foi morto, né? Não deu certo. Há 2024 anos atrás, veio outro cara aqui na Terra, tentou falar sobre mecânica quântica da forma dele, através de metáforas, também não deu certo, foi crucificado. Em 1867, um cara chamado Allan Kardec começou a mostrar um outro... tipo de mundo que existe, até que foi aceito, né? Não foi morto pelo sistema. Pelo menos foi aceito. Deixaram. Então, e daí em 1805, daí voltando um pouquinho, em 1805, um cara chamado Thomas Young, na parte científica de toda essa briga de tentar explicar como funciona a mecânica quântica, esse cientista britânico chamado Thomas Young fez um experimento chamado o experimento da dupla fenda. Daí se perguntar, e daí? E daí que? Esse experimento é bem complicado de se entender. Porém, se você entender como funciona esse experimento, você entende como funciona tudo, cara. O universo. Sério? E aí você entende como criar coisas pra você. Bem simples assim. Você co-cria coisas, você co-cria a sua realidade. Tá, vamos lá, vou tentar explicar como que é o experimento. É assim, esse cientista Thomas Young pegou fótons de luz e jogou num aparato, numa parede, vamos dizer assim. Como a luz também é feita de elétrons, de átomos, a luz tem uma partícula, né, de fóton. A fóton é luz, né, isso é todo mundo sabe, né, todo mundo estudou na quinta série, sexta série, fóton é luz. Aí esse cara pegou esse fóton de luz, jogou contra a parede, só que nesse meio entre a parede e eu jogar o fóton de luz, ele colocou uma barreira, né? Uma barreira com uma fenda. Aí o que aconteceu? O fóton de luz passou e bateu lá na... Como se fosse uma porta nessa parede. É, como se fosse uma porta, exatamente. Aí o fóton de luz bateu e bateu lá na parede com uma faixa de luz. Beleza. Aí quando ele colocou duas fendas, o que aconteceu? O faixa de luz virou uma sequência de faixas de luz, não tinha duas, tinha uma sequência maior. Aí o que ele pensou, meu Deus, mas o que é isso? Ele pensou, é uma onda. Daí vamos fazer uma parte didática agora. Se você pegar uma piscina regã que você tem na tua casa, jogar uma bolinha de gude, uma bolinha qualquer na piscina, e se você colocar um aparato ali, uma fenda, as ondas vão passar pela uma fenda e vão bater lá no outro canto. Aí se você colocar duas fendas, as ondas vão bater ali e elas vão se duplicando, quadruplicando, blá, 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 e vão virando uma onda. Ou seja, o cientista chegou à conclusão que as coisas, eu vou falar coisas porque todos os...